Fala pessoal, bem-vindo a mais um Let's Play do Monster Hunter 3. Galera, eu tô com a armadura de ouro aqui. Vou mostrar pra vocês primeiro aqui a arma. Eu tô com a Royal Claw Plus, né? Com 196 de ataque e 210 de elemento água ali. Infelizmente eu tenho uma fiação muito baixa com essa arma, né? Tô com a armadura que ela tem 15 de defesa aí contra elemento fogo, né? A armadura do Uragan completa, foi muito chato fazer essa armadura. Ela tem Defense Up médio, Punish Draw, Bombardier e Auto Guard, né? Eu não vou estar utilizando algumas dessas daí. Provavelmente o Punish Draw ali é uma das que eu menos vou utilizar. Porque eu tô de espada e escudo, né? Não compensa tanto assim, Punish Draw com espada e escudo. Deixa eu ver aqui, eu não lembro se eu... Ah, beleza, já peguei o Golf já com Feline. Vamos lá pegar a quest então, galera. Opa, aqui ó, a gente vai capturar um Uragan. A gente tem que cortar o rabo dele e tem que deixar ele tonto. Provavelmente eu não vou conseguir cortar o rabo dele, né? De espada e escudo aí é muito difícil, principalmente se o Uragan vir grande aí, né? Mas vamos lá, vamos stunar ele é bem fácil, galera. Vocês vão ver aí, de espada e escudo é bem tranquilo para stunar o Uragan. Uma das armas mais fáceis aí de stunar ele, né? Por incrível que pareça, né? Para quem conhece a espada e escudo na segunda geração, você sabe aí que não é possível stunar, pelo menos eu não lembro de nada fazendo ela ser possível stunar. Me corrijam aí caso eu esteja errado. Mas na terceira geração, né, no Monster Hunter 3, aqui já começou bem tranquilo aí pra detonar. Beleza, o mapa. Você sabe que eu gosto dessa visão aqui, né? Ficar vendo ali o vulcão. Bom, vamos lá, galera. Aproveitar aqui para usar aqui uns Hatchon, né? Se preparei pra quest. A armadura de ouro do Uragan. Muito bonita essa armadura. No personagem masculino ela fica totalmente bruta, né? Aí no personagem feminino já fica um pouquinho menos bruta, né? Mas mesmo assim fica grande, né? Tá certo que não chega a ser aí uma armadura do Gravius aí da segunda geração, né? Que é uma das armaduras mais brutas que tem aí no Monster Hunter. Bom, já vou começar aqui com Poison Knife. Vamos deixar ele envenenado. Como ele anda certinho nos mapas, não tem por que aí eu ficar marcando tanto ele, né? Tá aí, galera. Chama aí o Uragan. Errei! Nossa, passou no meio das pernas. Ó, o Xaxá. O Xaxá chegando atrasado ali vai me atrapalhar. Ele tenta ajudar, galera, mas ele atrapalha. Isso é muito chato. Não pegou ainda o Poison. Toma cuidado com essa queixada dele. Beleza, agora ele tá com o Poison. Vamos lá. Tentar a espadada. Tomara que ele não fique só nesse golpe. Uragan, galera. Ah, vai ficar só nisso? Então, como eu fiz a armadura do Uragan, eu enfrentei ele bastante, né? Aquela quest de mim caçar ele, né? Não essa de capturar, né? Claro. Mas ele é um bicho que depende muito dele mesmo, galera. A gente fazer essa quest rápida ou não. Nossa, vou tomar cuidado aqui. Eu não posso ir pra direita aí porque tem uma pedrinha explosiva no chão. Opa, não, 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 não. Olha lá, por isso que eu não podia ir pela direita ali, ó. Aí. Vamos lá, vamos tentar stunar ele, vai, galera. Ó, defende um pouquinho longe. Se defender muito perto, o recuo é muito grande. Se você defende um pouco longe, você se recupera ainda mais rápido. Opa, deu certo. Eu vi ali que o Uruktor tentou me pegar. Tem que tomar cuidado com esse Uruktor. Vamos lá, Uragan. Dá as queixadas. Uma, duas, três, quatro. Ele vai parar bem no meio dessas duas últimas. Nossa, olha o Uruktor ali, ó. Pronto. Opa, opa. Nossa, eu tomei aí o golpe do Uruktor. Cheguei a tempo. É, aí ó. Beleza, consegui me stunar. Nossa, já perdeu a fiação bem agora. Como eu falei, a fiação dessa arma é muito pouca, né? Mesmo assim, para não perder esse dano aqui, né? O Uragan é muito chato de pegar ele parado aí, né? Acho que eu saí na hora certa ali. Beleza. O grupo tá doido pra me pegar aqui, então deixa eu finalizar ele logo. É, o Uragan não vai deixar, né? Opa, o Uragan tá dando chance ali. Oh, Xaxá finalizou ali o grupo. Beleza. Vou conseguir mais dois hits grátis aqui. Na verdade, eu vou fazer o seguinte: vamos tentar passar por trás. Eu já stunei ele, já fiz o subquest, né? Então vamos focar aqui mais em dar dano. Não, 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 não. Aê. Ah, errei o ângulo. Não. Olha ele tentando de novo. Toma, beleza.
Uma das coisas que eu acho muito chata, que eu não lembro de acontecer no 4 Ultimate, no 4 não, no 3 Ultimate, ou no Portable Third, galera. Nossa, vai ficar só nessa, só que falta. É, quando ele dá esse passo pra trás, ó, ó lá, ó. Ele vira pro nosso lado, ele dá um passo pra trás. Nossa senhora, ó. Ainda bem que eu recuei um pouco. E esse passo pra trás atrapalha muito. Opa, não, não, não. Tá, calma, aí. Olha o recuo que dá, ó, é enorme. Ah, é, agora eu tô meio. Não consegui ler. Opa! Galera, a gente consegue uns hits grátis aqui, ó. Lá vai ele. A gente vem aqui pro... Nossa, passou raspando. Pra gente escapar desse golpe, a gente vem pro lugar que ele saiu, né? Que é o lugar que ele não passa de novo. É, fiquei de olho nele aqui pra ver o que ele ia fazer. Ó lá, ó. Galera, esse uragano pode ser... Nossa, meu Deus, para, quieto. Olha. Bicho chato, ó. Dá uma abertura. Opa, maravilha. Consegui uns hits aqui no peixe dele. Espera um pouquinho para não pegar o fogo. Nossa, consegui escapar dessa. Não, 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 não. Ah, ele defendendo o fogo. Ai, caramba. Andei um pouquinho de nada pra frente ali. Eu tomei. Deixa eu HP. O que eu ia falar, galera? Olha lá, e se ele ficar desse jeito, ó. Vira e rola. Aí para lá. Opa. Para lá na frente, vira e rola. Se ele ficar só nessa, o que acontece de vez em quando aí com o Uragan, essa quest vai ser bem demorada, né? Se bem que dessa vez eu vim um pouco mais preparado aí com essa armadura. Eu tava caçando ele sem essa armadura antes, né? Então era meio difícil. Eu tinha aquela armadura do Lagiacos, que é fraca contra fogo. Aí consegui um hit aqui. Tá muito esperto esse golpe dele. E agora com essa armadura, pelo menos eu tô tomando menos dano. E vocês estão vendo que mesmo eu tomando menos dano, eu tô tomando uma quantia aí considerável, né? Tinha esquecido aqui de usar o Mighty Seed. Então, vamos lá. Espera aí. Ah, faz algum ataque próximo. Isso, esse eu acho que dá pra me atacar. Acertei um pouquinho. Vamos tentar mais uns aqui. Não, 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 não. É, vamos atacar o rabo, que aqui não chega esse sleep aí, né? Ai, droga, errei o golpe. Era pra dar esse aqui. Ai, ainda acertei uma na cabeça. Vai, uragão, coopera. Toma aí, ó. Tá fugindo? Se ele tá querendo mudar de mapa. É, realmente, tá querendo mudar de mapa. Bom, vamos recarregar aqui tudo, né? Vou recarregar sim a afiação, porque essa arma ela tem pouquíssima afiação, galera. Eu vou ter que ficar aí afiando bastante aí, né? Ainda mais o uragão que tem pele bem dura ali, né? Opa! Vamos ver se a gente consegue pegar ele aqui. Tá indo muito pra trás. É, tá indo muito pra trás mesmo. Tanto que eu mudei de mapa. Aí, ó. Então uma coisa que eu acho muito... Ai, cara, deixa eu passar. Eu acho muito chato aí de enfrentar o Uragan é que ele é muito fujão, galera. Ele foge demais. Quando ele tá perto, ele fica dando aquela sequência de queixada. É muito chato. Tem uma hora aí que ele dá as queixadas muito próximas. E aquela queixada dele pega uma área bem grande. Olha lá, vai ficar de palhaçada. Vai ficar fugindo, ó. Aí faz isso. Esse é o momento que a gente consegue dar alguns hits. Tem que aproveitar aí. Não pode perder esses momentos. Aí eu consigo fazer o combo completo. Opa, sai fora, sai fora. Beleza. Não, não, não. Pensei que ele ia voltar pra cá, mas como ele bateu na parede, ele toma um rumo ali que a gente não consegue adivinhar direito não, né? Já vem ele. Passa o rabo aí, atrapalha tudo, né? Lá vai ele de novo. Opa! Pensei que ia me pegar. Falando, galera, que o uragão é fujão? Olha isso. Aí vai, ele é queixado. Beleza. Ai, caramba. Era só passar com a arma.
Beleza, vamos. Ah, errei de novo. Não. Esse golpe pegou uma área bem grande. Agora dá. Opa. Esquiva aqui pra frente. Consegui um hit. Tem uma espada ali só pra... Nossa senhora. Agora tinha uma pedra no caminho. Eu consegui esquivar, mas a pedra me pegou. Lá vem ele, ó. O que você vai fazer, Uragan? Opa, ai, caramba, apertei o botão aqui. Ah, tá mudando de mapa e tá indo devagar. Isso significa que ele tá cansado, galera. Quando ele rola devagar daquele jeito ali, ele tá cansado, né? Ou seja, já tá pronto pra começar uma outra estratégia aqui, né? Olha lá, ele tá babando. Acabei de ver ali, ó, perto da boca dele. E eu já tinha falado, galera, em outros Monster Hunters, né? A estratégia também funciona aqui no Tri. Primeiro eu vou dar um dano nele aqui pra ele chamar atenção. Opa! Sai fora! Nossa, esmagou aqui o Apseiros, né? Esqueci o nome do bicho. Bom, galera, vamos lá. Vamos encher aqui mais um ataque. Pego aqui uma Pitfall Trap. Vocês sabem, né? Quando o monstro tá cansado, babando, ele fica muito mais tempo na Pitfall Trap. E como eu tenho a skill Bombardier, eu trouxe... Opa, já vai cair já. Aí, galera, vamos lá. Contar dois barril large demais aqui do lado do, da orelha dele aqui. Se afasta um pouco. Toma. Vou plantar mais dois barris normais. Eu não trouxe, né, pra combinar. Apenas trouxe os barris normais mesmo. Já vai ser o suficiente. Aí, agora dá pra colocar mais um. Você viu o tempo que ele fica? Ele fica muito tempo, galera. Agora vou dar dano aqui. É, a torta da direita. Eu sei que eu tô com a fiação baixa, mas... Da rede de stun aqui. Se eu tivesse dado um stun ali ainda. Nossa, ele não cansou. Vai tomar muito dano aqui esse uragão. Opa! Com calma aqui. Opa, não, tem uma pedra aqui atrás, acho. Tem que ir um pouquinho pro lado. Se eu ficasse exatamente onde eu tava, eu ia tomar a explosão da pedra. Não. Ah, ótimo. Peguei uma ótima distância. Tá aí, ó. Vamos bater aqui bastante. Eu sei que essa quest é de capturar, galera, mas o Uragan ele tem bastante vida, né? As quests que eu tava fazendo com outra armadura eu demorava cerca de 20 minutos. Com essa daqui eu tenho uma vantagem aí da defesa, né? Não vou fiar agora não. Opa, pera aí, agora eu vou afiar. Se afastar um pouco aqui. Deixa eu afiar. Sai. É, deixou. Beleza, vamos lá. Nossa, rebati ali. Tá aí, galera. Praticamente acho que a gente tirou quase mais dano nele aqui do que lá no, nos outros mapas, né? Porque essas bombas elas dão muito dano, ele ficou muito tempo parado, depois ele caiu, eu bati também. A gente tirou muito dano nele. Bom, como é uma parte de capturar, eu não vou bater mais. Só que só pra ficar mais interessante... Opa, sai fora, sai fora. Nossa, acertou a pontinha ali. Eu vou colocar uma trap aqui mesmo, porque aqui é o lugar que ele vai correr caso ele for dormir, né? Então ele vai passar por aqui, ó. Ele passando por aqui, ele cai na trap de qualquer forma. Ah, droga! Não, volta, volta, ele caiu na trap. Opa, opa, aqui. Uma, duas, nossa senhora. Aí, galera, capturamos aí o Uragan. Vocês viram que ele é bem fujão, né? Se vocês pegar e deu azar de pegar um Uragan que fica só fazendo aquela sequência de correr, né? Corre, para, vira e na hora que ele vira ele já dá aquele backstab. Backstab não. Backstep, né? Dá um passo para trás ali. E já vai bem longe, né? Atrapalha muito isso daí. Nossa, deu bastante item até. Não vai dar o scout, né? Porque eu que tava fazendo a armadura, sei que é muito difícil dropar esse item. Não deu scout. Beleza, ganhamos até uma aqui pela subquest. Vários talismã aí. Lembrando que os talismã aqui, ó, galera, olha como é chato. Esse aqui deles dá 10. Olha lá, todos eles que tem positivo, ele tem o negativo também, ó. Menos 10, menos 10, menos 10. É muito chato isso. Eu não sei se acontece isso com os de high rank, né? Beleza aí, ó. Foi adicionado aí na
Agora a gente pode fazer as quests de treino, né? Vamos ver se tem alguma coisa aqui na vila, né, galera? Até que foi uma quest rápida comparado com as outras que eu fiz aí para fazer a armadura do Uragan. Demoraram bastante, né? Beleza. Bom, vou finalizando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado aí da caça ao Uragan, né? E o vídeo foi até mais rápido do que eu imaginava. Eu pensei que ia demorar mais. Só demorou aí para sair no canal, porque foi bem difícil fazer essa armadura dele, né? E eu não queria fazer aí com a mesma armadura anterior, até porque ele dá muito dano. Bom, pessoal, se gostarem do vídeo, deixem aquele like e se inscrevam no canal aí, caso queiram acompanhar essa série e outras de outros Monster Hunter também que virão. É isso, pessoal. Falou! Fui!